Levanta o barco! Levanta ele! Fala aí, Lucas, pega de novo, levanta! Help! Help! Então vai, atira! Help! Obrigado! Oh, oh! Chama o Ruba, vou salvar ele! Viu? Seguiu? Pega ele!
Tchau, galerinha. Tchau, galerinha. Inscreve no canal do Luquinhas. Dá um joinha também, tá, galerinha? Tchau, galerinha. Inscreve no nosso canal. Tchau, tchau. Manda beijo, Luquinhas. Tchau, tchau, galerinha. Tchau, galerinha.